de Recife, do Pernambuco, né, gente, para o Rio de Janeiro. Hoje eu vou realizar um sonho, né, de conhecer o Rio, né, conhecer o Cristo, passear, e eu espero gravar tudo, todos esses momentos para vocês, tá? Vou gravar com muito carinho para vocês, tudo que eu passar lá, tá certo? Vou mostrar o bondinho, gente, eu no bondinho vou com meu filho, ó. Ele tá me proporcionando, né, essa viagem, então eu aproveitei o momento e vou passear. Mas fique aí comigo, eu vou mostrar tudinho para vocês. Olha, gravando tudo para vocês, ó. Indo, gente, indo para o Rio de Janeiro. O tempo tá horrível aqui, viu? Tô morrendo de medo, mas olha que imagem aqui de Recife, gente, olha. Que lindo. Fique aí comigo para assistir o vídeo, tem muita novidade no decorrer do vídeo, viu? Beijo, gente. Rumo ao Rio de Janeiro. Já no alto. Olha só, gente, que imagem linda, né? A gente só em cima mesmo, a gente sente a dimensão, né? Que é o avião. E eu morro de medo, viu? Olha lá embaixo. Só nuvem, gente. Olha a paisagem chegando. Viagem tranquila, graças a Deus. Olha aí. Chegamos, meus amores. Começando a aventura, estou no bondinho, vou acabar de subir, né? Vou mostrar tudinho para vocês. Já subindo, gente, o bondinho em direção ao Pão de Açúcar. Olha aí, gente, a visão. Olha que fofo, que lindo. Ai, meu Deus, que medo. Chegar lá em cima. Chegando lá em cima. Ai, Danilo, ai, meu Deus. Ai. Ai, meu Deus. Ai. Nós estamos aqui no Morro da Urca. Olha o Cristo Redentor lá em cima, onde eu vou subir já já, gente. Olha, olha o avião chegando, gente, ó. Que legal, olha que visão linda. Gente, esse era o meu sonho, viu? Chegar até aqui. Olha, agora eu vou pegar o outro bondinho e vou pro Pão de Açúcar, tá, gente? Olha, que lindo, meus amores. E tá um sol quente aqui no Rio de Janeiro hoje, viu, gente? Gente, aqui é a Baía de Guanabara. Olha que legal. Agora eu vou entrar no bondinho novamente para ir para o Pão de Açúcar, gente. Agora eu tô subindo o Pão de Açúcar, olha, indo pro Pão de Açúcar lá, olha, gente, que altura. Já estamos chegando, ó, no final da subida, né, para o Pão de Açúcar. Ali é a ponte Rio Niterói, fica lá do lado de lá. E nós já estamos a 320 metros, né, de altura no Pão de Açúcar, tá, gente? Olha. Olha que paisagem linda. Olha lá o bondinho descendo e ali, ó, toda a praia de Copacabana, ó, uma visão ótima, olha ali, que legal, gente, bondinho descendo, daqui a pouco a gente vai descer esse bondinho de novo, olha lá, praia lá embaixo.
Depois de tanto caminhar, uma paradinha aqui pro almoço. Olha, delícia, meus amores. Então vou me alimentar aqui e agora vou para o Cristo. Me acompanha aí, tá, gente? Vou gravar um pouquinho aqui. Eu tô no trem do Corcovado que vai para lá pro Cristo Redentor, tá? Ó, aqui é o trem. E aqui é essa paisagem aqui, ó, que a gente vai curtindo meia hora, tá, gente? Então vou mostrando a vocês aí um pouquinho, tá bom? Pessoal, olha a visão do trem, olha só. Lá embaixo. Olha que paraíso, meus amigos. Que lindo. Apreciando aqui, gente, olha. Que imensidão, gente. Olha aqui como tá, de gente. Tudo muito lindo, tudo muito lindo. Valeu a pena vir para o Rio de Janeiro realizar esse sonho. E eu quis trazer vocês comigo, gente. Para mim é uma honra mostrar vocês, né? Tem muita gente que não conhece. Olha onde tem um bichinho ali, ó. É o que? Um saguim? É um macaquinho, é? Olha, que lindinho. Ali é a Ponte Rio Niterói, ó. Ali, Ponte Rio Niterói. Ali é o Pão de Açúcar. Aqui a gente vê, gente, a imensidão que é, ó. E ali é o Cristo, meus amores. Pausa para uma água e um picolé, gente. Meu filho aí gravando, tirando fotos. Olha, ainda tem as mesinhas aqui, né? Vou tomar um picolé, tomar uma aguinha. Tudo muito bom, gente. Tudo muito bom. Graças a Deus, minha viagem está sendo bem produtiva, né? Uma passadinha no aquário. Que lindo, velho. Muito peixe, muito pequeno. Os cardumezinhos. Pessoal, tô aqui também no Jardim Botânico, né? Vim conhecer aqui, já que eu tô no Rio, né, gente? Então, dando uma passadinha aqui, é enorme. Eu acabei de chegar, mas só tô gravando aqui só pra vocês verem. O meu dia começou assim. Então, meus amores, ó, vim ao Rio de Janeiro sem conhecer aqui o Jardim Botânico, impossível, né? Então, ó, tô gravando pra vocês aqui um pouco, né, da paisagem aqui do Jardim Botânico. Olha como é lindo, gente, ó. Uma cascata maravilhosa, né? Imenso. É muito grande aqui, tá, meus amores? Olha. Muitas árvores, a natureza maravilhosa. Então, eu vou terminar aqui o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu quero terminar com essa imagem aqui, tá? Já tô de volta para casa, continuar nas bonecas. Foram 3 dias, tá, gente? E é isso. Vou curtir ainda aqui muitas coisas. Ainda tem algumas coisas para conhecer, mas não vou gravar, tá? Ó,
beijo no coração de vocês. Eu espero que todos vocês assistam esse vídeo, tá? E é isso. Assista bastante. Tchau, gente. Beijo.